Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know. E aí, galera, beleza? Fala aí, pessoal, tá tranquilo? Não, pessoal, tá aqui. E aí, galera, beleza? E aí, pessoal, beleza? Então, a gente tá aqui na estrada agora, indo pra Lumiar. É a primeira vez que a gente vai pra lá, né? Sim. A gente já teve na região de Nova Friburgo. É pertinho de Friburgo, né? É, a gente já teve por lá, mas Lumiar vai ser a primeira vez. E da outra vez a gente foi também de pousada, né? Não foi acampando. Ah, verdade. Acampando. É. Verdade. E o camping que a gente vai ficar chama Cantinho Doce. A gente chegando lá, vou mostrar tudo pra vocês. Acompanha aí, já se inscreve no canal, já deixa o seu like, comenta aqui embaixo o que você tá achando dos nossos vídeos, sugestões pra gente gravar mais, e é isso aí. Vou aproveitar que eu tô aqui dentro do carro pra mostrar pra vocês também sobre as nossas bagunças, né? As bagunças organizadas. Sempre perguntam, mostra dentro do carro, como é que vocês levam as coisas, então vou mostrar agora. Aqui atrás, ó, tem a nossa geladeira. Maravilhosa. A nossa caixa com utensílios de cozinha e alguns alimentos secos, né, que a gente guarda ali. Aqui em cima estão os nossos casacos, que faz muito volume para guardar na mochila. Ali atrás, como vocês podem ver, só tem uma mochila, a nossa barraca banheiro e os nossos travesseiros que ficam ali. Então, assim, tudo tem o seu cantinho aqui. Tá, na medida do possível, organizado. É, mas deixa eu passar aqui no radar. Mas lá na mala tem mais coisas também. Tem a cadeira de camping, tem a barraca, a nossa tenda. A barraca? É, a tenda todo. Ah, tá. A tenda, né? A tenda que a gente usa como todo. Como, né? Todo. Que, na verdade, não é todo, a gente... É, não é todo porque ele só protege do sol, né? É, a gente fez uma adaptação, né? Porque a gente não tem dinheiro pra comprar um todo. Quem sabe, Deus abençoe a gente, em breve a gente vai ter um todo. Sabe, daqui a um tempo. E também tem uma bolsa lá, né, com itens de camping que a gente leva, tem extensão também. Ah, trai a arada toda que precisa. O que dá pra colocar lá, a gente coloca lá, porque a mala é pequena, né? É, na verdade a mala até caberia mais coisa, mas é porque a gente tem GNV, né? A gente tem um kit guide. É, bastante espaço no carro. Pois é. Mas a gente não vai reclamar do espaço, porque escolhas, né, o combustível, a gasolina tá caro, então a gente dá uma economizada no gás, então é assim. Não dá pra ter tudo, né? Isso aqui, ó, baixando o gás. Larissa tá aqui dentro, tá procurando coisa de comer. Olha o que ela come, Cheetos. Ela fala que tá com fome. Daí ela vem e compra um Cheetos, ó. Não deveria comer, né? Mas a gente saiu na correria, a gente não foi no mercado, a gente não resolveu essas coisas antes. Como sempre, né? Pois a gente é. Vai ver se passa lá em Lumiar, lá no, na pracinha, lá no mercadinho, e compra alguma coisa, né? Porque dá pra acampar sem nada, né, também. Pois é. Terminar o abastecimento aqui, vamos partir pra estrada. Olha aí quanto deu o abastecimento, R$46. Chegou 11 metros cúbicos, 3,96 aqui o metro do gás. 3,96 o metro do gás. E olha quanto é que tá o litro da gasolina, 6,9. Gasolina de Chivala, 6,19. O etanol, 5 pontos já. Cada vez mais difícil. Olha só que estrada linda, gente. Eu falo com o Matheus que eu sou apaixonada por árvores que se encontram no meio da estrada. Cara, esse visual pra mim é um dos mais bonitos, assim. Pra mim não tem melhor ainda na estrada. Gente, o céu tá muito lindo. E sabe o que acontece também? A gente tava lá no Rio e
tava um clima muito gostoso, né? Sim. Tava bem fresquinho, tava um solzinho, não tava calor, não tava frio, tava muito agradável. Mas a gente gosta de frio, né? A gente falou assim, ah, vamos pra um lugar que seja frio. Não tem jeito. Não tem jeito. Passar frio na Serra. É verdade, a gente esqueceu de dizer, né? Pra quem não conhece essa região, pra quem não é do Rio, essa Lumiar fica numa região serrana daqui do Rio, né? Então o frio é certo. A gente tá com essa roupinha aqui porque durante o dia provavelmente o clima tá... A gente não subiu a serra ainda, né? Daqui a pouco a gente vai começar a subir aí. Já vai sentir essa diferença de temperatura. Sim. E a gente quer também ir lá no centrinho, né? Dar uma olhadinha. É, dar uma voltinha. Pois é, depois a gente veste a roupa do camping. Hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Crickets see the moon, side by side and through, no limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Tá aí galera, mais um abastecido aqui, que a gente já rodou 80 km depois do daquele abastecimento. Aqui é Cachoeira de Macacu, aqui parece que é Ambev. Região bem bonita, bem verde. A gente tá indo pra lá, ó, virar pra esquerda aqui. Aqui tem uma conveniência bacana, sabor alemão. Quem estiver passando aqui pela região, ó, já sabe aí. Tem vários adesivos de viajante aqui, ó, colado. A maioria é grupo de motoqueiro, né? Vou colar o nosso aqui também, né? Falei com o camarada ali, ele falou que posso colar. Fala aí. Alguém passar por aqui, tira uma foto aí e marca a gente lá no Instagram. Bora lá seguir pro camping. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping. Skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive. Chegamos aqui agora em Lumiar, já de noitinha. Acabamos de chegar aqui na pracinha do centro. Vou mostrar um pouquinho pra vocês antes da gente seguir pro camping. A gente vai aproveitar aqui um pouquinho.
see you in a while. Is it the truth that you'll be living tonight? We should take a walk then a swim in the sea. That will mean everything, yeah, everything to me. Can we get out of this one? Waiting and missing, I never thought you would leave me here. We can get out of this one, a tunnel of feelings, and just like we got through everything else. But I see you, honey, this is in no way funny. We will find our way, we back together. But right now, there's stormy weather. I see a tear begins to fall. Gostei bastante do centrinho aqui, perto da praça. Fica até um pessoal ali, assim, comendo, bebendo na beira do lago, muito bacana. Também gostei muito. Parece um pouquinho de Conde de Mauá, né? Eu achei. É, eu achei que parece mais com Florianópolis, lá na Lagoa. É, na parece Lagoa da Conceição. Bem, né? Lagoa da Conceição. Achei que o clima é bem parecido. E aqui também é menor, né? O espacinho é uma pracinha aqui, o pessoal... É, bem pequenininho, os né? Os restaurantes ficam concentrados aqui ao redor desse lago, né? Nossa pracinha. Mas é um clima bem gostoso, é, assim. É, bem charmoso aqui. Gostei. A gente tá aqui na pracinha de Lumiar, ó. Degustando um vinhozinho que a gente trouxe de casa. Pra quem é lá no Instagram acompanhou, a gente abriu o vinho aqui e a gente perguntou lá se tivesse uma geladeira no carro, soubesse que lá tem duas taças, um vinho, se você estivesse aqui em frente a essa lagoa, olhando para essa natureza, se você quisesse pegar um vinho e beber, você faria? A gente acabou de fazer isso. Um brinde a essa paisagem, a esse momento e a coragem que a gente tem, que nunca nos falta. E as aventuras que ainda estão por vir. Aqui, ó, galera, tem essa pracinha aqui do centro. O lago fica mais ou menos aqui, ali atrás. Aí é uma padaria aqui, tem vários restaurantes, sorveteria. Vem cá pra você tomar os pratos típicos daqui. Aqui, pra quem gosta de truta, aqui, é, aqui parece a gente ser um já viu lugar, bastante opção com relação ao negócio tem de muita truta aqui. Truta grelhada. Vou mostrar aqui. Vou mostrar e a aipim também, né? A gente viu uma pizzaria com massa de aipim. Agora eu tô vendo pratos aqui com aipim, tem bastante. É. Tá vendo? Aqui tem um restaurante Armazém da Serra. E esse aí é o cardápio deles aqui. Tem música ao vivo, parece.
as mesinhas, álcool em gel nas mesas. Esse é o restaurante, Armazém da Serra. Espaço muito bacana aqui, né? Tem uma espécie de um deckzinho aqui. Uma cobertura aqui assim. Tem vários restaurantes lá fora, mas a gente vai ver garantir o quê? O pão do cachorro quente, ó. O cachorro quente já tá pronto, a gente vai garantir só o pão aí. É. A gente trouxe o molho do cachorro quente já pronto na geladeira. Agora vamos esquentar. Vamos tacar no pão aí e vamos traçar lá no camp quando a gente chegar. Então, aí a gente chegou aqui na padaria pra garantir o pão. Porque tudo na vida é equilíbrio, né? De vez em quando a gente dá aula de comer fora. De vez em quando a gente come fora e tal, mas hoje não vai dar. Mas hoje não vai ser o caso. Vai rolar um hot dog mesmo lá no campo quando a gente chegar. É. Até porque vai ter os nossos amigos lá, então a gente vai comer com eles. É, tem um pessoal amigo nosso no Instagram, a gente vai se encontrar lá hoje também. Isso. Aí vamos fazer uma jantinha maneira lá, né? Jantinha maneira, hot dog. Show quente. Agora estamos seguindo aqui. Agora, o que acontece? A dica marota que eu quero dar pra vocês é: quando você passa numa padaria, você já pergunta onde é o mercado. Porque se você não vê assim, né? É. Pode ser que exista. É, mas isso aí você pode perguntar pra qualquer pessoa, na verdade, né? Não, sim, mas o que eu quero dizer é, não deixe de perguntar, né? Porque, por exemplo, a gente chegou aqui na praça e a gente não viu o mercado. É. E a gente poderia pegar e ir embora. Ou então falar, poxa, não tem o mercado, então vamos ter que comer em algum restaurante, não tem o mercado. Na própria padaria ali é uma merceariazinha, né? Mas é pequena, assim. É, não tem o que precisa, assim, pra fazer um jantar. É mais um quebra-galho mesmo. Daí tem uma pontezinha ali, o rapaz lá do caixa da padaria falou que é 200 metros pra chegar no multimarket. Então, a gente podia ver a nossa sobremesa aqui, né? A gente vai lá pra garantir mais alguma coisa pro nosso jantar. Hein? Já chegamos aqui no multimarket, realmente é pertinho. O cara falou que era 200 metros. Viemos daquela rua lá onde tá a pontezinha ali no final da esquina. Agora vamos comprar aqui o que falta pra gente preparar nossa janta no campo. Agora eu queria saber com vocês se vocês já viram Cacau Show no mercado. Pra mim é a primeira vez que eu vejo. Pessoal, chegamos aqui no camping. O nosso carro já está armado ali. Tá de noite, então vai dar pra vocês verem muito bem. Amanhã de manhã a gente mostra melhor o camping. Mas essa aqui é a cozinha do camping. Lá é o banheiro onde o Matheus já tá tomando um banho, enquanto eu organizo as coisas aqui. E a gente espera os nossos amigos chegarem. Aí aqui, ó, tá rolando um hot dog. Esse cachorro quente já trouxe pronto, então eu só tô esquentando. Aqui foi algumas coisas que a gente comprou no mercado, que a gente mostrou pra vocês, né? Que a gente foi lá no mercado no centrinho. Então a gente comprou batata palha, o queijo ralado. O pão a gente comprou na padaria e o kit fundi, né? Uva, banana e chocolate pra gente poder fazer o kit. Aqui estão as taças, ó, pra gente terminar de beber. E aqui na cozinha, ó, achei muito legal porque tem uma biblioteca onde a gente pode ler alguns livros enquanto tá aqui na cozinha coletiva. Achei muito legal. Aparentemente não dá pra ver muito bem o camping, né? Então amanhã é que a gente vai conhecer melhor ele. Assim que a gente chegou, a gente achou pouco iluminado, né? Isso já é um ponto a ser considerado. Mas, por enquanto é só isso mesmo, porque eu achei a cozinha aqui com uma estrutura bem legal. A gente não vai precisar usar nada do que a gente trouxe, né? Com relação aos equipamentos de cozinha, porque já tem tudo aqui. Então é isso. Só esperando chegar mesmo pra gente devorar esse cachorro quente. Drops. Now that you got me started, I just can't.